acho que isso tudo é muito grave, evidentemente, e reflete uma visão de economia, uma ausência de visão de país, na realidade, mas uma visão de economia baseada apenas numa pretensa estabilidade econômica com pouca noção do que é um projeto nacional, do que o Brasil quer ser e do que ele quer ser no mundo, né? Porque hoje em dia todos os países que se estão desenvolvendo e continuam a se desenvolver dedicam muito, uma parcela importante dos seus orçamentos à pesquisa. E o que nós vemos no Brasil é a contração desses recursos. Isso, evidentemente, nos tornará, mesmo pensando em termos econômicos a longo prazo, nos tornará menos competitivos. Os nossos produtos, os nossos serviços vão ser menos competitivos que os estrangeiros. Nós vamos comprar mais, vender menos, os nossos déficits vão aumentar e nós vamos entrar num círculo vicioso de ter que pedir empréstimos para cobrir os déficits e aí depois pedir mais empréstimos para cobrir as dívidas. Por isso eu digo, mesmo do ponto de vista econômico, estrito senso, é uma visão muito estreita. Sem falar, digamos, numa visão de país, do ponto de vista mais amplo, a sua projeção no mundo, o seu lugar no concerto das nações. Olha, eu posso estar errado, mas eu não vejo nenhum Hermílio de Moraes, nenhum grande empresário brasileiro dizendo assim, olha, eu vou comprar, estão querendo vender um pedaço da Eletrobras. Não são essas pessoas, não é que, ou como antigamente você poderia dizer, um Bardella, um Gerdau, não são essas pessoas que estão comprando. Pelo contrário, eles estão, os que eu conheço estão também vendendo partes dos seus ativos em função de outras razões. Então, na realidade, quando você fala em privatização, você está falando em venda para capital estrangeiro. E, curiosamente, em muitos casos, capital estatal. Quer dizer, é tão curioso você ver os teóricos da economia falarem tão mal, dizendo que o Estado é mau gestor, e, ao mesmo tempo, você vende os seus... Quer dizer, o Estado, em outros países, é bom gestor. No Brasil é que ele é mau gestor. É uma concepção, digamos, que tem a ver com aquele complexo de vira-lata de que o Nelson Rodrigues falava, que tudo que nós fazemos é errado, então vamos deixar os outros fazer e ficar um pouco com as migalhas do que eles produzirem. Olha, não vai ser fácil, porque há coisas que você leva muito tempo para construir, mas que você pode destruir em um dia. Eu não acho impossível reconstruir, mas vai dar muito trabalho, porque... entre outras coisas, a credibilidade do país ficou ameaçada. Você diz que vai fazer tal coisa, vai participar de tal lugar, vai estar envolvido em tal ou qual projeto, no caso, por exemplo, da África, né? E, ao mesmo tempo, você não realiza isso, evidentemente, isso compromete a nossa credibilidade a longo prazo. Eu não acho que seja impossível, mas eu acho que vai ter um preço, vai ser mais difícil, mais caro, e vai enfrentar, no início, pelo menos, uma pontinha de desconfiança. O principal desafio é o desafio de credibilidade, né? Quer dizer, como eu mencionei na outra questão, quer dizer, porque o Brasil é o maior país... Vamos falar da América do Sul primeiro, porque a América Latina já é um mais complicado, América Latina e Caribe mais ainda. Então, no caso da América do Sul, o Brasil fez um esforço enorme para que pudesse, esforço real, na hora de, por exemplo, estou falando, parece que você está negociando uma cota de açúcar, para isso, assim, não, vamos abrir mão disso para a gente fechar esse acordo, porque é mais importante do que você ganhar em todos os pequenos detalhes. Mas o fato de nós termos tomado hoje outra atitude e termos posto, digamos, de lado isso como prioridade, põe em dúvida, né? Eu dou o exemplo oposto, quer dizer, o presidente Lagos, do Chile, aliás, eu estive com ele recentemente, mas não foi agora que ele falou isso, faz tempo, ele me disse uma coisa uma vez muito interessante. Numa visita que ele fez ao Brasil, o presidente Lula o recebeu na Granja do Torto. E o Chile já havia começado, estava quase concluindo o acordo de livre comércio com os Estados Unidos. E ele mencionou uma coisa, ele disse assim, olha, se eu soubesse que o Brasil ia colocar tanta ênfase na integração sul-americana, talvez eu não tivesse começado essa negociação com os Estados Unidos, porque ele via que aquilo era uma coisa para valer. A gente fez com grande esforço, grande empenho. Infelizmente, chegou um pouquinho tarde. Não impediu que o Chile, aliás, ele até já tinha, mas se aprofundasse as suas relações com o Brasil e com a América do Sul e com o Mercosul. Mas, evidentemente, outros países também, se nós tivéssemos começado antes, teriam tido outra visão.
E não é para ser um acordo necessariamente exclusivista, é para fortalecer o nosso poder de barganha no mundo. Acho que as pessoas no Brasil não percebem, às vezes, que nós estamos vivendo um mundo de megablocos. Né? A União Europeia é um megabloco, mesmo com seus probleminhas lá, que teve Brexit, tem a Catalunha, tem não sei o quê, mas é um megabloco. Os Estados Unidos é um megabloco em si mesmo. Por isso que ele pode se dar o luxo de dizer, ah, o NAFTA, eu não quero o NAFTA, o Trump diz isso. Que eu não sei até que ponto será assim, mas, enfim, ele diz isso para extrair mais concessões. Mas ele é um megabloco em si mesmo. A China é um megabloco em si mesmo. Como é que... ontem mesmo estava lendo uma reportagem que mostra que os planos de investimento da China dentro desse processo da Rota da Seda, investimento em outros países, ultrapassam em muito o que foi o plano Marshall dos Estados Unidos. Então, é um megabloco. O Brasil não é um megabloco, mas a América do Sul como um todo pode ser um bloco, né? Não sei se mega, mas pelo menos um bloco considerável que tenha capacidade de negociar seu interesse. Agora, para isso é preciso haver união, né? Coordenação, bom entendimento. E isso não é uma coisa que você faz uma vez e fica para sempre. Né? É um contrato que tem que ser renovado a cada dia. Então, isso exige muito trabalho e persistência. Olha, eu não gosto de ser assim alarmista, porque, enfim, e eu confio que na realidade vai acabar se encontrando uma solução, mas eu acho que o mundo nunca esteve tão perto, talvez pelo menos desde aquele episódio dos mísseis, né, soviéticos em Cuba, o mundo nunca esteve tão perto de uma eventual guerra nuclear. Pode até não ser uma guerra nuclear global, mas do uso de armas nucleares. Isso seria muito dramático, quer dizer, não foi à toa que o Comitê do Prêmio Nobel deu o Prêmio Nobel da Paz a uma ONG que fala defendeu a proibição das armas nucleares e, inclusive, defendeu um tratado que foi assinado por muitos países, é claro que não pelas potências nucleares, proibindo as armas nucleares. Eu acho que nós vivemos um momento realmente perigoso, né? Porque a retórica vai subindo, você diz, isso é retórica, mas chega um momento que a retórica pode tocar num nervo sensível do outro lado e aí as coisas passam a ser incontroláveis. Então, eu acho que esses temas têm que ser tratados com muito cuidado. Você não pode dizer que vai resolver um problema com fúria e sangue ou algo parecido, né? Eu acho que isso é algo que não é possível. Quer dizer, você não pode perseguir o seu interesse nacional. É legítimo os países perseguirem, é legítimo até ter uma preocupação, mas não dessa maneira. Eu disse que a generosidade é a capacidade de ver o seu interesse a longo prazo. Nem todos são capazes de ver. É evidente que existem fatores outros e a humanidade tem muito o que evoluir ainda. Agora, eu digo, quando eu vejo, por exemplo, a chanceler, primeira-ministra da Alemanha, aceitar um número expressivo de imigrantes, de refugiados, evidentemente que isso tem a ver também com o interesse alemão, de ter uma mão de obra disponível, mas não deixa de ter um lado positivo. Quando o Brasil concordou, por exemplo, em pagar um pouco mais pelo gás boliviano, um pouco mais do que rezava o contrato, chegou um novo acordo, ele fez por vários motivos, por compreensão dos problemas da Bolívia, por querer que a Bolívia esteja em paz, mas também porque queria garantir o suprimento de gás, não queria ficar entrando num conflito. O que adiantava você ganhar uma disputa no Tribunal da Haia e faltar gás aqui, porque eles que tinham, de qualquer maneira, a chave. O que você ia fazer? Então, eu acho que a mesma coisa vale em relação ao pagamento pela energia do Paraguai. Em vários outros temas desse tipo, eu acho que nas nossas ações em relação à África, para o Brasil é muito importante ter uma boa relação com a África. Então, eu acho que na política, ninguém é bonzinho. Ninguém é bonzinho no sentido que você pode ser bonzinho com seu filho, seu sobrinho ou seu neto. É diferente. Não é? Mas você pode sim entender que você faz parte de uma mesma humanidade e que o seu bem-estar depende também do bem-estar do outro. Não é? E o seu bem-estar depende também da concepção que o outro faz de você. Então não é uma questão de ser hipócrita ou de fingido, mas é uma questão de você trabalhar para um bom entendimento. Então eu vejo a generosidade dessa maneira, quer dizer, em política. Né? A generosidade é a sua capacidade de ver o seu interesse a longo prazo. Você vê que a longo prazo me interessa que você, e me interessa o meu país, que o seu país esteja bem, porque isso contribuirá para relações pacíficas, para um bom comércio, uma boa relação em todos os planos.